Hoje eu vou falar um pouco sobre o projeto de extensão, cuja utilização são os relatos dos projetos de assessoria e seus diálogos com a extensão universitária do Centro de Biotecnologia. O centro de ensino que foi realizado, essa extensão, foi o Centro de Biotecnologia e a área de atuação foi a área da educação. O objetivo do projeto em si foi baseado na realização de controles através das atuações vigentes do centro por meio de planilhas e frequências. Além disso, a gente teve como intuito também a propagação dessa informação e desse conhecimento da extensão como um todo nas nossas redes sociais, através de posts informativos e interativos, de modo que a gente atingisse esse maior público-alvo. Eu me chamo Anne e eu sou aluna bolsista do projeto. Eu faço parte do curso de biotecnologia e sou estudante em tese do sexto período. Eu atuei na realização desses controles através do Google Drive, em que eu realizava frequências mensais dos projetos de extensão vigentes do centro. Mensalmente, eu enviava essa frequência para os bolsistas dos projetos de extensão e eles me reencaminhavam à assessoria do coordenador do projeto responsável para ter esse controle com relação à frequência dos participantes e com relação à frequência do recebimento da bolsa. Além disso, fazia criação de textos e artes, organizava o feed como um todo, de modo que ficasse harmônico e didaticamente fácil, tanto na visualização quanto no entendimento das pessoas. O local de realização do projeto, ele foi basicamente realizado no WhatsApp, no Instagram e no Google Drive. No WhatsApp, a gente realizava esse controle de frequências com os demais membros dos outros projetos de extensão do centro. Então, a gente realizava uma comunicação mais direta entre eles, didaticamente falando. Também realizava comunicação direta com a coordenadora do projeto, a fim de debater toda essa questão de planejamento. Nosso Instagram, a gente realizava a publicação dos posts, que não se resumiam apenas ao feed, mas também aos stories, de modo que ficasse interativo. E também o Google Drive a gente realizava por meio de frequências, de controles, toda essa questão mais burocrática em si. Em relação à pandemia, o nosso projeto, ele basicamente se tornou todo voltado nas redes sociais. Então, a gente não teve grandes problemas com relação a ir a campo de atuação, porque o nosso intuito no projeto é mais essa questão de didática das redes sociais. A gente fez uma divisão em relação à organização interna do Drive da assessoria e também as postagens nas redes sociais. Inicialmente, a gente fez o controle e essa reorganização desse Drive por meio de os históricos de projetos, as frequências dos projetos, além de relatórios de reunião, de modo a facilitar que a gente conseguisse obter essas informações de maneira mais prática. Então foram divulgados alguns editais de extensão, como o UFBN do Município, PROBEX e FLUEX. Ocorreu um processo de divulgação dos projetos aprovados no centro, para que os discentes pudessem conhecer quais seriam os projetos que tinham sido aprovados e pudessem demonstrar interesse posterior. Foi explicado passo a passo de como seriam feitas essas frequências mensais para os bolsistas dos projetos. Postagem com relação a um TCC do CBiotec, que foi fruto de uma ação de extensão. Por fim, a assessoria de extensão está sendo responsável pela criação de um evento do Centro de Biotecnologia, o evento de 10 anos do centro, que vai tratar dos três pilares da universidade, que é o ensino, a pesquisa e a extensão. Então, foi criado um comitê, e esse comitê, juntamente com a coordenadora do projeto, a professora Elisângela, estamos nos movimentando de modo que a gente possa levar em pauta vários pontos importantes da universidade, principalmente com relação à extensão. O projeto teve resultados alcançados nos últimos 90 dias, fazendo um comparativo no Instagram. Nossas visitas chegavam a cerca de 454 visitas, das quais 247 delas interagiam com o nosso conteúdo. Então, a gente conclui que esse resultado foi bastante significativo. Ter essa quantidade de alcance muito grande foi muito importante para a gente com relação à valorização do projeto em si e de ter uma certeza de que o nosso projeto estava sendo perpetuado da forma que deveria ser e estava tendo um alcance e alcançando as pessoas da forma que a gente gostaria que acontecesse. E dessa forma, a gente possa conseguir atingir o maior público-alvo possível e a maior quantidade de estudantes que estejam interessados em acrescentar nesse universo da extensão universitária. E é isso, gente. Esse foi o projeto de extensão universitária, da assessoria de extensão. Eu espero que vocês tenham gostado.